Vamos mostrar para vocês como é que ensilha um cavalo. E o Márcio está aqui se preparando para a lida e nós vamos mostrar para vocês. Primeiro ele está aqui com um bacheiro, uma carona, e vamos começar assim, ensilhando esse bragado. Vai colocar o basto, aí vai apertar para poder fazer o serviço que ele faz no dia a dia, que é lidar com os cavalos, lidar com o gado. Agora ele vai pegar uma cincha, vai dar uma apertada, que é para segurar os arreios, que é para ele ter a firmeza, né? Agora vai pegar um pelego, uma garrinha agora, que é para melhorar o conforto, né? Preparar o cavalo e agora vai dar uma camperiada. Vocês lidam com gado aqui também? Gado e cavalo. Olha que beleza. Preparando então agora aí para fazer uma camperiada, vai recorrer campo, vai olhar como é que tá terneirado. Tem muito terneiro aí, Márcio? Tem. Se tiver terneiro bichado tem que curar, a cerca tem que ir lá botar um palanque, né? Tem que botar um arame e assim é o serviço dele. Todos os dias tem que fazer, recorrer campo para ver se não tem nenhum tipo de problema dessa ordem aí. E agora já tá pronto aqui, já tá com freio, o cavalo colorado tá pronto para camperiada e ele agora vai dar uma caminhada aí para ver como é que tá.